Chegando com mais um vídeo aí, pessoal. Canal do Pedro Pairi. Baixa a buzina, velho. Vamos ver se ele tira na cesta, né? Estamos a bordo aqui do Volkswagen 1590, modelo de 4 cilindros eletrônico. É bem longo ele. Agora o problema dele é subida, perde muita força. Deve ser longo, bota muitas marchas na subida. Estamos passando aqui no trecho conhecido por Baixa da Égua. Vou segurar o vídeo até na oratória ali para ver como é que ele vai se comportar na subida ali para chegar na oratória. Acho que tem muita curva, não dá para andar bem não, mas vamos ver na subida como é que ele vai. Se vai segurar, ó. Muita curva aqui, dá para correr lá. Reduzir a marcha no fundo. Pegado na sexta, mas já vê que ele começou a subir, já perde pressão logo. Voltou para a quinta. Quarta. O moto está praticamente vazio, né? Está vazio. Quatro pessoas só. Ele tá carregado aqui, ele tá aqui embaixo, pega a segunda. Oi? Ele tá carregado. Tá aqui? Sim. Ah, é assim. Tá assim também. Ele tá de quarta aí, né? Quarta. Ah, tá. Aí eu vou descer. Tem força aí, vai passar. Como é que pode passar a mão? Alguém pra...
perdendo pressão, pô. É, você é terceiro aqui, o caminhão carregado de água sobe. Ah. Terceira. Era pra ele subir aqui de quarta, no mínimo, de quinta. Aí na estrada de chão com ele, apresentando o motorista e o ônibus.